Olá, meu nome é Ahmed, sou entregador da Deliveroo e Uber Eats e vice-presidente do setor de entregadores do sindicato IWGB. Meu nome é Matheus e eu trabalho no sindicato. Nosso sindicato foi o primeiro a organizar essa nova força de trabalho, que consiste principalmente de minorias étnicas e imigrantes, que em sua maioria são brasileiros. Em 2016, tivemos uma das primeiras greves de entregadores de aplicativo nessa indústria, que foi contra a Deliveroo, contra a mudança no sistema de pagamento. Nesse momento, o no nosso sindicato recém-fundado por trabalhadores latinos do setor de limpeza se envolveu nessa luta e começou a também organizar entregadores. Mais recentemente, a Deliveroo teve seu IPO em Londres e nosso sindicato aproveitou essa oportunidade para chamar a atenção das péssimas condições de trabalho e pagamento. Com o apoio de um membro, criamos uma ferramenta digital para analisar o quanto os entregadores ganham por hora e publicamos os resultados na mídia. Na semana do IPO, os jornais estavam repletos de notícias sobre entregadores ganhando muito menos do que o salário mínimo. E com a nossa mobilização de rua e paralisações, a Deliveroo teve um prejuízo no seu IPO de mais de 2 bilhões de libras e um grande prejuízo na sua reputação. Junto com o nosso setor legal, pesquisa e pressão sobre os investidores, apoio aos membros com seus problemas e ação direta, tudo isso forma parte da nossa estratégia para conquistar melhor condições de trabalho. A gente entende que estamos aprendendo e testando diferentes táticas e pontos de pressão para ver o que é mais efetivo e tem maior capacidade de mobilização. Acho que vale a pena destacar que o sindicato só consegue organizar esse tipo de trabalhadores pela liberdade sindical que existe aqui no UK. Então, a possibilidade do trabalhador precário de diferentes categorias se unir numa única organização para se apoiarem mutuamente, incluindo trabalhadores autônomos, tem se mostrado bastante eficaz para organizar os trabalhadores precários. A possibilidade também do trabalhador escolher qualquer que seja o seu sindicato também possibilita que esses trabalhadores se unam a sindicatos que priorizem esse tipo de força de trabalho e exercem uma forte pressão sobre a burocracia sindical. Novos sindicatos militantes, como o nosso, têm sido apontados como uma importante força de renovação no movimento sindical britânico e como o setor mais dinâmico e combativo.